me apresentar, eu sou Leandro, eu sou presidente da Associação de Moradores daqui da comunidade do Alto do Cruzeiro, aqui do bairro do Riacho Doce. E o meu motivo aqui de eu estar tomando o tempo de vocês é realmente por conta dessa lotação aqui. No último dia 14 do mês passado, nós tivemos uma reunião com o pessoal da DMTT, com o Assis, que é o adjunto do André Costa, o diretor da DMTT, que nós fomos reivindicar melhorias aqui do transporte público do nosso litoral norte, por conta disso aqui. E eu quero dizer, pessoal, que nós estamos brigando, estamos lutando para que venha melhorar o fluxo da região, porque tem moradores do Alto do Cruzeiro, no nosso Riacho Doce, que passa o dia todinho numa luta e vai trabalhar com ônibus lotado, onde nós poderíamos fazer uma viagem mais tranquila. Mas essa é uma gestão que tem diálogo, que tem pessoas que tenho certeza que vai estar resolvendo a situação. Quando eu sair daqui, já vou estar marcando uma reunião com o pessoal da DMTT para mostrar para eles. Semana retrasada, o pessoal da DMTT esteve aí no ponto de Riacho Doce fazendo essa fiscalização visual, que é como eles falam. Eles mostrou para nós como é que funciona. E para eles está tudo ok, pessoal. Para eles não chega essa demanda que nós estamos vendo aqui. Nós ainda estamos em garça torta. Imagine vocês, até o fluxo do litoral norte todo, esse homem tenho certeza que vai só aumentar a cada dia. Não vamos mudar isso sozinho. O Léo sozinho não vai mudar. A liderança não vai mudar, mas só vai mudar se vocês juntos acompanhar a luta. Tem que ser o litoral, exatamente. Porque o mais prejudicado aqui são vocês que utilizam o transporte público todos os dias. Eu não uso, deixei de usar o transporte público. 2020, comprei uma bicicleta para sair dessa agonia aqui, que eu sei que é uma agonia você pegar o ônibus aqui em Riacho Doce e chegar até a Ponta Verde em pé. E chegar lá tem que fazer os seus compromissos, que é trabalhar durante 8 horas de relógio. Então, pessoal, por conta desse transtorno, eu deixei de andar de coletivo público. Comprei uma bicicleta, passei um ano caminhando de bicicleta para não passar por isso aqui. Mas nem todo mundo tem 20 anos, tem a mesma saúde que o Léo tem, a mesma disponibilidade que o Léo tem, que um idoso de 60, pessoas de 40 anos não tem a mesma disponibilidade para pegar uma bicicleta e sair para trabalhar todos os dias e voltar pedalando todos os dias. Mas eu preferi fazer isso do que passar por isso aqui todo dia, pessoal. Então, assim, se tem um departamento de trânsito que pode e deve mudar essa realidade aqui, que é nossa, do transporte público, do nosso litoral norte. Por direito, né? Vamos estar levando essa reivindicação para o doutor André Costa e seu adjunto Assis resolver. Eu acredito que nós estamos, a melhor gestão que teve em Maceió, essa gestão aí da prefeitura de Maceió. Então, não estou aqui para criticar, estou aqui para levar o problema. E eu acredito que o problema é igual uma ferida. Se nós não cuidar agora, a cada dia só vai piorar, pessoal. Então, assim, é importante que todos vocês se engajem nessa causa, porque é uma causa que vai beneficiar todos. E como eu falei, eu deixei de andar de transporte público por conta disso, de passar 40 minutos esperando o ônibus, talvez até mais. Você vê o aplicativo, mostra que o transporte está passando em uma hora e não está, pessoal. Então, assim, é muito importante o engajamento de todos. Sozinho nós não vamos mudar, porque a voz do povo é a voz de Deus. Então, assim, eu acredito que ninguém aqui está acomodado com essa situação. E vou estar levando, depois daqui, vou estar marcando uma reunião com o departamento de trânsito e mostrar para eles que a nossa realidade não é a realidade que eles passaram para nós. Para eles está tudo ok. Mas aqui eu acredito que você não está conformado, meu irmão. Você está conformado com essa situação? Você está conformado de chegar e trabalhar? Vai em pé, chega lá, a correria começa. Dá licença aqui. Meu irmão, você está conformado com essa situação? Negativo. Vocês estão conformados, pessoal? Pessoal, alguém aqui está conformado com essa situação? Então, assim, ainda bem aqueles senhores que estão sentados. E quando atrasa, vai em pé, né, senhora? Com certeza. Vai em pé. Então, assim, essa é a luta. Eu moro no Riacho Doce. Então, assim, nós temos uma luta muito grande lá. Mas, graças a Deus, é uma gestão que dá ouvidos e abre as portas para que venha ter o diálogo
E nós, juntos, resolver a situação. Ninguém é forte sozinho, pessoal. Por isso que é importante. Porque a tendência, se nós não cuidar hoje do problema que está, é só piorar. Não estou aqui para fazer crítica a ninguém. Estamos aqui para levar o problema para quem pode resolver. E conto com o apoio de todos vocês.